Primeiro teste. Fala aí, pessoal. Hoje vai ser o primeiro teste da churrasqueira do Silvio Marques, velho. Olha, eu sou soldador, eu vou analisar a churrasqueira dele, falou? Olha, a pintura tá perfeita, cara. Ele é muito, como fala em japonês, kyo, né? Ele é muito detalhista, né? Tá perfeita, a madeira tá bem cortada, tá envernizada, lisa, perfeita. Esse cabo aqui, cara, ficou uma coisa muito louca. Eu gostei demais. E vamos ver. Na parte da solda, as soldas estão perfeitas, né? Sem nenhuma falha. Então, tá aprovadíssima. E eu até falo pra vocês, ó. Quem quiser, entre em contato com o Silvinho lá, ó. Que, cara, você vai ter o que você quer. Só falar pra ele os detalhes. Como você vai querer a sua. Hoje vai ser o primeiro teste dela. Já tá com o foguinho aqui, ó. Pouco fogo, não precisa de muito. Vou cozinhar o feijão que eu trouxe da casa dele. Beleza? Essa é a primeira experiência, galera. Jogando num saco de lixo. Dois alhos, eu acho que é o suficiente.
cheiro já tá muito bom, hein? É, pessoal, a churrasqueira tá aprovadíssima, ó. E um detalhe da churrasqueira é que o Silvio, ele sabe realmente quantos buracos ele tem que fazer para entrada de ar, né? Porque, ó, o fogo agora tá com um pouco de vento. O fogo não fica balançando muito, não fica indo para lá e para cá, assim, tipo assim, sabe? Aquele fogaréu grande. E a churrasqueira, eu não tô usando carvão, eu tô usando madeira, né? Não sai fumaça, cara. Pessoal, muito obrigado, viu? Muito obrigado de coração pelos caras que se inscreveram no meu canal aí, ó. E eu não tenho muito tempo na minha vida. Eu sou um cara muito ocupado, né? Mas aos poucos eu vou colocando vídeos pra vocês verem das nossas aventuras, galera. Hoje é só um teste da churrasqueira do Silvio, né? Tá aprovadíssima. Eu chegando a 1000 inscritos, né? Eu posso fazer live igual o Silvio faz. E eu posso mostrar pra vocês muita coisa legal do Japão, cara. Não só a parte de caça, camping, pesca e mata, selva, essas coisas assim. Eu posso mostrar muita coisa legal do Japão. Aqui tem as lojas de ferramenta, sabe? Pra quem gosta de ferramenta, as lojas de camping aqui, cara, aqui é uma coisa de louco, vocês não imaginam, cara. Sabe, só tem coisas incríveis aqui no Japão, cara. E as lojas são incrivelmente grandes, né? Ó, o feijão aí tá quase mole. Compartilha com os amigos aí, galera, pra mim conseguir ficar com 1000 inscritos, né? A minha vontade é fazer live, né? Mostrar a empresa onde eu trabalho, os lugares onde eu vou, né? Falou? A água baixou um pouco. Igual o Silvio ensinou. Mais ou menos 2 dedos de água, beleza. Ficou pronto, eu acho, né? Bom, eu fiquei tudo com azeite de oliva. Azeite de oliva, né? Sei lá, azeite de oliva. Eu não sei que tipo de sal vocês usam na casa de vocês, né? Eu uso sal do Himalaia, cara. A minha esposa, ela pesquisa muito essas coisas de... esse produto que faz bem pra saúde, né? E parece que o sal... Todo sal acho que não faz bem pra saúde, né? Mas parece que do Himalaia é o que menos prejudica. Eu gosto. Nossa, tá bom demais, hein? Cara, esse feijão, ele é incrivelmente parecido com o do Brasil.
Fala, desbravadores. Muito obrigado, pessoal. Hoje foi um dia legal demais e terceira churrasqueira ficou muito ótima. E agradeço muito pelas pessoas que estavam antes e as que se inscreveram agora. Falou, um abração, sou o Felipe e fiquem com Deus.